Olha, aí eu quero assim, agora vai ter um pouquinho de polêmica. Está indignado o pastor Silas. Ele está gravando, ele está fazendo militância política todos os dias, gravando vídeo. Vem para o Senado ou é visto no presidente Bolsonaro. Mas vamos lá. O vídeo 9, Evandro, vídeo 9. Manda aí o vídeo 9. Está no ponto aí. Pode colocar o vídeo 9. A história não perdoa os que se calam, os omissos e os covardes. Por isso que eu não vou me calar. Nós temos uma mancha na democracia brasileira, na nossa história que nos envergonha. O ditador-mor da toga, senhor Alexandre de Moraes. Mesmo depois daquelas manifestações de 7 de setembro, a maior manifestação política na história de apoio a um presidente, no dia 7, dia 9, Bolsonaro deu uma marcha ré para tentar a paz, a conciliação. Vamos ver os atos desse ditador para você ter a certeza de que eu não estou aqui jogando palavras ao vento. Vamos nós. O inquérito imoral e ilegal das fake news que Alexandre de Moraes abriu começa aqui rasgando a Constituição. O artigo 129 diz que é restrita ao Ministério Público a ação penal. Botou o Ministério Público Federal de joelhos. O senhor Alexandre de Moraes, ao mesmo tempo, é vítima, é polícia, é Ministério Público e juiz. Nem na Inquisição, um dos piores períodos da história do mundo, se viu tamanha aberração. É uma mancha para o judiciário. O ditador-mor da toga Alexandre de Moraes rasgou o artigo 5º da Constituição, que são as garantias individuais. Inciso 4, é livre a manifestação do pensamento. A manifestação do pensamento é um pilar da democracia, por mais esdrúxulo que seja a manifestação dele. Isso é uma vergonha, minha gente. Eu não concordo, mas tem direito de dizer. Tem que fechar o Congresso, tem que fechar o STF, militar tem que voltar. O que que antidemocrático tem isso? Olha, agora, Jesuíno, você prestou atenção ao comentário, à fala do pastor Silas. Ele disse que o ministro Alexandre de Moraes está rasgando o artigo 5º da Constituição. Na sua opinião, Jesuíno? Gente, isso já está tentando ressuscitar finado. Já mostrou quem realmente tem o poder sobre o país, se chama o Supremo Tribunal Federal. Alexandre de Moraes, os 11 ministros que comandam o Brasil. Desde que seja provocado, eles vão lá e vão tacar a caneta e pode saltar e espernear por conta de quê? Do Senado omisso! A culpa é do Senado. 81 senadores omissos. Que no dia que tiver senador de respeito, aí, meu irmão, poderes são harmônicos entre si. Mas o maior poder é o do Congresso Nacional e tá lá na Câmara Alta, se chama Senado da República. No dia que senador começasse a abrir impeachment, começasse realmente tolir certas decisões, revogar, e aí, o que queria ficar gritando? Vai mandar a Polícia Federal? O Senado também tem competência para mandar a Polícia Federal. O problema é a omissão do Senado. E quem pode resolver isso é com a democracia. O que o Silas Malafaia tenta é chamar a pessoa de ditador. Está cometendo crime. Ele já foi, já. Ele tem algum... Ele comete crime. Você está lá dentro da Constituição. Você não pode estimular a desordem. É uma série de questões que está dentro da própria... Constituição Federal da República. E ele sabe disso, que ele é formado em Direito, se não me engano, é advogado. Psicólogo. É psicólogo, né? Mas ele conhece do direito, ele gosta de ler muito. Então, falar de Alexandre de Moraes, a gente já sabe que ele vem, faz e acontece e acabou. Ele que manda mesmo. Tá lá, é o Jefferson lá, do partido lá, do partido PDT, né? Como é o nome? PTB, tá preso. O cabeça de Castanha, de Castanha lá. Tá preso. Então é isso, ele manda e desmanda. E daqui a pouco ele tá pedindo, sabe o quê? Esse Silas Malafaia tentando ressuscitar o 7 de setembro, ele também quer ser preso. Aí sim a popularidade dele aumenta ainda mais. Zé Trovão. O Zé Trovão, que virou Zé Trovinho, que virou Raiozinho. Ele é deputado federal. Pois é. Mas assim, Moisés, já falaram. Só quem comanda o país realmente hoje é o Supremo e não adianta chorar, não. Não enfrenta as pautas aí, terceiriza para o Supremo. É. É verdade. Agora vamos lá. Francisco Holanda, você acha que chamar o ministro Alexandre de Moraes
depois de tudo que aconteceu, ditador da toga, não é uma provocação ao Supremo? Zé, é uma questão, Jesuíno falou agora bem claro, e aquele movimento do dia 7 de setembro, na qual eu participei, eu fui um dos líderes aqui em Porto Velho, e eu sempre falava o seguinte, que aquele movimento era para que os poderes entendessem que a população não aguentava mais a tentativa de um poder só ser ditatorial. Um poder, o STF está interferindo no executivo e no legislativo. Agora, o que o Jesuíno falou, isso é a verdadeira razão e verdade. Agora, enquanto nós tivermos senadores, tipo o Renan Calheiro, o Osmar Aziz e tantos outros, o ex-presidente do Senado lá de Roraima, esse pessoal não tem coragem, porque eles têm rabo preso, tá, com o STF. Então, o STF faz o que e desfaz, tá, porque ele sabe que os senadores não têm coragem. É por isso que o ano que vem, 2022, nós precisamos rever em quem nós vamos reeleger e quem nós vamos eleger para o Senado, principalmente, que vai ser renovado um terço. Precisamos pôr pessoas que, de fato, defendam o povo brasileiro, que defendam a democracia, bem como também a Câmara Federal. Tá? Hoje, muitas das coisas que o STF toma decisão é porque o Congresso, tanto o Senado quanto a Câmara, não tem coragem de legislar, de modificar tantas leis arcaicas que nós temos nesse país, por falta simplesmente de compromisso com o povo brasileiro e com a nação. Samuel Costa, o pastor Silas, quando ele chama o Alexandre de Moraes de ditador da toga, ele está provocando o Supremo? Quando Pedro fala de Paulo, Pedro fala mais de Pedro do que de Paulo. Ele que é o ditador do dinheiro público. A associação dele, Vitória em Cristo. Aí, Alexandre de Moraes, começa a investigar agora, companheiro. Que você vai encontrar muito dinheiro escuso lá na associação dele, que fala que é filantrópica, mas não é coisa de cima nenhuma. Ele mete dinheiro no bolso, anda de jatinho e o irmão da igreja dele passando fome. Ele tem que criar vergonha na cara dele, largar a batina de pastor e virar político de verdade. Está querendo ser preso para vir candidato a deputado federal, ter privilégio, manusear para participar do orçamento secreto e manipular dinheiro público. É isso que o senhor Malafaia gosta. E eu falo isso com propriedade porque eu nasci em berço cristão. E tanto o Bolsonaro, principalmente... Olha, pessoal, vou falar uma coisa para você aqui. Entre o Silas Malafaia e o Bolsonaro é um cordeirinho. Esse Silas Malafaia é um politiqueiro da pior escória que existe. Estava lambendo a bota do Sarney, depois foi para o Collor, Itamar Franco, foi no FHC, no Lula, na Dilma, no Bolsonaro. Aí se o Lula voltar a ser presidente de novo, ele vai lamber as botas do Lula de novo. Que homem de Deus é esse aí que se deixa enganar a todo instante? Ele quer bravata, quer holofote, entendeu? Ah, ninguém acredita mais nesse livro dele de autoajuda, que é só programação neurolinguística, não tem nada de Bíblia, conversa fiada, a igreja dele está vazia, não consegue mais arrecadar dinheiro, e agora ele está querendo entrar para a política. Esse é o Silas Malafaia, politiqueiro, picareta e vagabundo. Oh, faça isso não, peço desculpa ao telespectador. Samuel, por favor, não, vamos opinião, respeitar... Não, processar, então. Não, mas não. Respeito, tem que respeitar o telespectador. Tá bom, o telespectador, ele não é não. O vagabundo, ele só é picareta. Não, faça isso. Ele é com uma picareta, não. Dando golpe. Não, vamos. Essa TV aberta. Vamos lá, Moisés Cruz, você acha que o Supremo, o Alexandre de Moraes, ainda continua excedendo e não respeitando a Constituição? Olha, num país sério, eu não tenho dúvida, e o Jesuíno descreveu isso com maestria, num país sério, o Alexandre de Moraes, Barroso, estariam presos há muito tempo, porque eles violentam, eles rasgam a Constituição, eles não têm respeito à democracia, eles não respeitam a separação do Estado. São dois ministros que eu não sei por que cagas d'água chegaram até ali, não sei como caíram ali na Suprema, porque é que eles envergonham uma corte que é centenária, que tem mais de 100 anos, e eles chegaram lá para envergonhar a nossa corte. Agora, quem está dizendo que eles envergonham o STF não sou eu, não. Sabe quem disse? Um praticamente arqui-inimigo do Bolsonaro, que é o doutor Marco Aurélio, que é ministro junto com eles. Ele chamou esse inquérito, Jesus, sabe de quê? Inquérito do fim do mundo, porque não tem nem como se classificar esse tipo de inquérito. Olha, Marco Aurélio, decano. Marco Aurélio, depois foi, que né? Saiu o Celso de Mello, ele foi decano lá no Supremo Tribunal Federal, e ele disse que aquele inquérito não tinha pé nem cabeça, era um aborto.
Mas está lá o Alexandre de Moraes sendo eleito o homem do ano pela uma revista aí. E pousando de machão, de bondão. A caneta, usa e abusa da caneta para prender gente por crime de opinião. O Brasil já tem preso político e gente preso por crime de opinião. Coisa inaceitável em uma democracia. Olha, o Fábio Camilo diz... Fala para o Samuel ir dormir. Olha, pastor Silas Malafaia está louco para visitar o Alexandre. Kkkk. Concordo com o Jesuíno. Falta um senador macho. Cadê o Cajuru? Zé Trovão virou traque de São João. Esse aqui é o Fábio Camilo, que está nos assistindo. Um abraço.